do presidente da Câmara de Vereadores, Carlos Caiado. Do meu presidente do Clube de Regatas Vasco da Gama, Pedro Paulo de Oliveira, meu craque, Pedrinho. E a todos os convidados e autoridades presentes. Estamos hoje comemorando com todos os vascaínos nosso estádio de São Januário, inaugurado em 1927, que completou 97 anos em abril desse ano, em um momento tão importante, a assinatura da sanção do projeto de lei complementar que vai instituir a operação urbana consorciada do estádio de São Januário. Convido para falar agora um pouco sobre o significado desse projeto para o nosso clube, o presidente Pedro Paulo de Oliveira. Pedrinho, por favor, Pedrinho. Boa tarde, gente. Boa tarde, a torcida vascaína. Quero agradecer de forma muito especial ao prefeito Eduardo Paes por todo o empenho e dedicação desde o início desse projeto. Presidente da Câmara, o Caiado, o Esquerdo, Pedro Duarte, enfim, todos os vereadores que contribuíram e se dedicaram muito para esse momento. É um momento histórico para a gente, né? Lembrando que São Januário foi construído por uma iniciativa de 10 mil torcedores que não tinham nenhum tipo de conexão de internet e levantaram o maior estádio da América Latina. Então, eu quero que vocês, torcedores que estão aí, que me representam muito, se sintam como se fosse cada um daqueles 10 mil torcedores, porque a gente está fazendo isso por vocês. Vocês merecem isso. Vocês merecem um Vasco gigante em todos os aspectos. A gente, com a modernização do estádio de São Januário, a gente traz a possibilidade de um público muito maior, de uma receita para o clube muito maior, de um entretenimento muito maior, de uma economia para o Rio de Janeiro muito melhor. E a grande preocupação que a gente sempre teve com as nossas favelas, com as nossas comunidades, que vão ter oportunidade de um crescimento econômico enorme. Então, eu quero passar a palavra para o prefeito Eduardo Paes e meu agradecimento. E eu tenho certeza, prefeito, que o senhor está se tornando um grande ídolo dessa torcida vascaína. Obrigado. Vou direto. Boa noite a todo mundo que está aqui. Estou me sentindo hoje meio Getúlio Vargas, assinando a primeira lei trabalhista, né? Queria começar aqui cumprimentando o presidente do Clube de Regatas Vasco da Gama, nosso Pedrinho. Uma salva de palmas para ele, que merece muito. Fera. Saudar aqui todos os vereadores que estão aqui presentes hoje. Está aqui o presidente da Câmara de Vereadores, vereador Carlos Caiado. Está aqui o vereador Pedro Duarte, vereador Paulo Pinheiro, vereador Celso Costa, vereador Zico, vereador Esquerdo, vereador Luiz Ramos. Estão aqui nosso ex-subprefeito do centro, Alberto. Estão aqui nosso secretário de esporte, Guilherme Schleder, o mais barrigudo de todos os secretários de esporte de toda a cidade do Rio de Janeiro. Nosso ex-secretário Cavalieri, secretário Salvino. Eu queria aproveitar esse momento para dizer algumas palavras, presidente. Eu acho que o Vasco da Gama mexe com todos nós. Eu acho que todo mundo que está aqui, mesmo aqueles que não são vascaínos, vereadora Rosa Fernandes, como presidente da Câmara, tricolor, a gente perdoa ele por isso, todos nós temos uma memória afetiva profunda com esse lugar que é São Januário. Esse lugar aqui foi só não palco de muitas vitórias do Vasco da Gama, mas faz parte da história política do Brasil. Esse clube foi o clube
que pela primeira vez enfrentou o racismo no futebol. Nunca é demais lembrar disso. Esse clube foi o clube que mostrou para a população, mostrou para o povo brasileiro que era possível misturar as diferentes raças do nosso povo, as diferentes classes sociais. E todos nós, presidente Pedrinho, tínhamos a convicção para que a gente pudesse avançar, que era fundamental acontecer uma renovação. Todos nós, Zico, todos nós aqui que nos acostumamos a frequentar São Januário ao longo das nossas vidas, vamos sentir um pouco de saudade desse lugar, né? Tem essas colunas aqui que a gente fica brigando para ver o jogo. Se o sujeito estiver na tribuna, está bem acomodado. Se estiver no canto, não vê porra nenhuma. Dificilmente um vascaíno que estiver no canto de lá ou no canto de cá vê algum gol. Mas esse lugar aqui é um lugar especial. Essa arquibancada aqui é uma arquibancada especial. E o Vasco tem uma importância histórica para o Rio de Janeiro, uma importância pessoal para muitos de nós, mesmo aqueles que são adversários. E a gente entendeu os desafios que se colocavam diante de nós. Queria, presidente Pedrinho, agradecer muito à Câmara de Vereadores. Durante 3 anos nós discutimos esse projeto. Durante 3 anos nós debatemos, peleamos. Queria cumprimentar aqui o Sérgio Dias, que está aí, esse grande vascaíno, vereador João Ricardo, meu presidente da Conlúbio, Flávio, grande vascaíno. Durante 3 anos nós discutimos e mandamos para a Câmara de Vereadores esse enorme desafio, que era aprovar uma lei que permitisse financiar o novo São Januário. E hoje aqui a gente consolida esse espaço. A gente sabe que o Vasco está algum tempo passando por um conjunto de dificuldades, mas é impressionante a força dessa gente, dessa torcida, a energia, a paixão. A torcida do Vasco é conhecida, Igor, como a torcida mais apaixonada do Brasil. Nada se compara à torcida do Vasco, nada. Tricolores aqui presentes, até flamenguista tem hoje aqui. Nunca se esqueçam disso. Não existe, vocês nunca viram uma torcida tão apaixonada, tão guerreira quanto a torcida Cruz Maltina. Às vezes o time pode estar mal, Rosa, mas a torcida do Vasco está lá estimulando o time. É uma honra, é uma alegria para mim, como prefeito dessa cidade, poder, Pedrinho, assinar hoje o primeiro passo da reconstrução desse clube, dessa instituição chamada Clube de Regatas Vasco da Gama. E se me permite, atenção, vascaínos! Pro Vasco nada! Tudo! Então como é que é, que é, que é? Pedrinho tem os presentes, presidente Pedrinho tem os presentes aqui para o prefeito Eduardo Paes, a homenagem. Prefeito, essa é uma placa em homenagem por tudo que o senhor fez. Esse é um título de membro
de honra. É o primeiro título entregue a um vascaíno e muito merecido, uma grande honraria do Instituto do Estatuto do Clube. Então, mais do que merecido, sua carteirinha. E a placa do título para você botar na sua sala. E é óbvio, o manto. Abre, por favor. Bela camisa, hein, prefeito? Vira aí, prefeito. Vira ela, prefeito. São Januário. Aqui embaixo, ó. Vamos ao momento mais aguardado. Assinatura, prefeito, por favor, por aqui. É, vascaínos, essa assinatura que vale ouro hoje, hein? Vamos todos cantar de coração. A cruz de Malta é o meu pendão. Tu tens o nome do heróico português. Quero ouvir, quero ouvir. Escuta a gama, tua fama se vale, minha torcida gigante. Essa torcida é bem feliz. Norte e sul desse país. Sua estrela na terra brilha, ilumina no máximo. No atletismo és um braço, no remo és imortal, no futebol és um traço de união. Vira aqui. Aqui, ó, vira aqui, vira aqui. Vasco! Vasco!